Bolo de tapioca. Flocos de tapioca, 250 gramas. Margarina, 65 gramas. Leite integral, 1.500 ml. Coco ralado, 200 gramas. Açúcar refinado, 450 gramas. Vamos iniciar o preparo do bolo de tapioca. Para iniciar, eu vou adicionar numa panela o leite. Vou adicionar a manteiga. E vou levar ao fogo para ferver. Pessoal, enquanto o leite e a manteiga estão no fogo, eu vou adicionar no recipiente o açúcar, o coco ralado e os flocos de tapioca, tá? Só dá certo esse bolo com flocos de tapioca. Vamos misturar. Misturar bem. Quando o leite ferver, a gente adiciona a nossa mistura aqui. Pessoal, o nosso leite ferveu, tem que esperar ele subir. Quando ele subir, a gente adiciona o restante dos ingredientes, tá? Vamos adicionar aqui, o leite subiu. Com o auxílio de um fouet, vamos misturar aqui. Vamos deixar cozinhar bem. Dá uma dica para vocês, porque só o flocos de tapioca? Só dá certo com flocos, porque se a gente utilizar a goma mesmo da tapioca, quando a gente adicionar aqui no leite, vai virar aquela goma, vai ficar uma massa. Não dá certo. O floco de tapioca, não. O floco de tapioca, ele é meio durinho, mas só que tem que ser ele, porque quando adicionar no leite aqui, ele vai hidratar, vai ficar macio. Aí o bolo fica excelente, tá? Agora vamos misturar aqui, mexer até cozinhar bem, por aproximadamente 10 minutinhos. Pessoal, a gente deu o ponto na massa aqui de aproximadamente 10 minutos depois que o leite ferve. A gente adiciona todos os ingredientes, 10 minutos está pronto. Eu untei a forma, agora eu vou jogar um pouco de coco ralado no fundo. Você pode untar a forma com óleo ou manteiga, tá? É opcional. Vou untar ela aqui com o coco. Aqui a minha está untada com manteiga e coco, tá? Vou adicionar aqui a massa na forma. Agora eu vou levar para a geladeira, deixar esfriar por aproximadamente 40 minutos. É só virar, o bolo está pronto. Pessoal, finalizamos o nosso bolo de tapioca. Ele ficou aproximadamente 40 minutos na geladeira. Vamos virar para ver como é que ficou. Ó, ficou perfeito, tá? Vamos cortar para ver como ficou. Ó, pessoal, ficou muito bom, cheiroso, saboroso. E vocês podem finalizar, eu gosto de finalizar só ele assim, mas se vocês quiserem, pode pôr uma cobertura de leite condensado, jogar um coco seco em cima. Mas do jeito que tá aqui, já tá perfeito, tá?